Chegou a hora de você ter mais razão, prevalecer. Não se esconda, finque o pé. Se agarre forte a este chão. Sua raiz que vai dizer quem você é. Raízes pra quem tem raízes fincadas neste chão. Raízes pra quem quer ouvir a voz da multidão. Raízes negras, brancas, pardas, raízes não tem cor. Raízes da verdade, raízes do amor. Raízes da igualdade, de João e de José. Raízes que somadas são mais fortes, raça e fé. Cultura, história, música, alma e coração. Só quem tem raízes sabe a verdadeira força deste chão. E digo como o poeta raízes. Vitor Hugo já dizia: mude suas opiniões, mantenha seus raízes. Princípios. Troque sempre suas folhas e nunca esqueça raízes. De suas raízes. Ao vivo aqui na Rede Litoral News, canal 11, programa Raízes, Gente, História e Cultura. E hoje, logo no início do programa, eu quero retornar a 29 anos atrás. Há 29 anos atrás, no bairro do São Bento, que fica ali perto da prefeitura, no centro da cidade de Cabo Frio, um grupo de amigos, né, há 29 anos atrás, hein? Um grupo de amigos se reuniam na esquina para contar causos, tomar aquela cervejinha, aquela coisa toda, a cerveja sempre presente, né? Não tem jeito, mas dentro do papo ali, várias vezes durante a semana, e resolveram criar um bloco. E era uma época, em 1990, esse bloco, as pessoas estavam muito insatisfeitas com como estava o carnaval na época, estava parado, as agremiações completamente abandonadas. A cultura do carnaval não era reconhecida pela atual gestão, enfim, toda aquela polêmica que rola um carnaval sempre. E esses amigos resolveram criar um bloco. E aí, qual o nome do bloco? Como é que faz o nome do bloco? E a dona Maria Helena Corado, que é uma moradora ali da Major Belegar, passando, vendo aquela galera ali batendo, falou: o que vocês estão fazendo? Que merda é essa? Criou-se o bloco, que merda é essa? O Que Merda É Essa fez dia 2 agora, 29 anos, né? Tem aí os seus fundadores, o Didi, Jorge Mamaco, Preá, João Félix, a própria dona Maria Helena, né, que foi a precursora desse nome, Que Merda É Essa? E tem como objetivo, né, como característica, ele é reverente de falar as questões políticas da cidade. E sempre foi, assim, uma resistência, né? Porque cada político entrava, chegava para o presidente e falava assim: não quero, não quero que vocês cantem falando mal de mim. E aí que a coisa pegava, e assim o Que Merda É Essa se manteve viva nas suas tradições aqui na cidade de Cabo Frio. Quero aqui desejar um parabéns muito grande à família do Que Merda É Essa, desse bloco irreverente que mantém as suas tradições. E nós vamos estar, se eu não me engano, dia 17, é segunda-feira, nós vamos estar aqui falando de carnaval, e com certeza o presidente Didi e o João Félix, que é um grande historiador também de carnaval da cidade, vai estar aqui com a gente para contar um pouco mais dessas doçuras e loucuras do Que Merda É Essa, tá ok? Eu vou fazer o seguinte, eu vou para um breve intervalo, quero aqui já mandar um abraço para o meu diretor que está nos assistindo de casa, passou muito mal esse final de semana, um beijo aí para o nosso diretor do programa Raízes, tá certo? Então a gente volta rapidinho, não sai daí não. Don't ask me to lie.
Sabemos, né? Tudo bom, Ju? Tudo jóia. O mundo gira, né, gente? Gira. Olha como gira! Que saudade! Ai, muita saudade. Muito tempo que eu não vejo você aqui nos estúdios, né? Na verdade, perdi esse final de semana, eu soube que você estava no Chico Machuca. Eu e já passando, né? Sim, já passando sempre. E foi muito, sério que foi muito legal. Porque a gente estava tocando, aí no meio da apresentação passou um bloco, do lado do Juarez, né? Juarez, Luciano. Aí passou o bloco deles lá, a gente parou um pouquinho, depois a gente voltou. Eu falei, ah, quer saber, vamos tocar uns samba e vamos chamar os guris para tocar aqui dentro. Aí a gente começou a tocar uns sambas, eles entraram com tarol, porra, que toda. Aí foi ótimo. Nossa, a gente super se divertiu, foi demais. Ô Ju, falar em guri, dois meninos? Não, casal. Casal. Joca e Zoé. Joca e Zoé. Um tá com quantos anos? Joca fez 5 em agosto, Zoé agora em maio faz 4. É 1 ano e 9 a diferença. Onde é que eles estão? Agora estão na escolinha. Estão na escolinha agora. Daqui a pouco o papai vai buscar, né? É dia do papai hoje. É verdade, tá certo. Então, deixa eu dar aqui. Seja bem-vinda. Muito obrigada, à Rede Litoral News, canal 11. Estamos de casa nova, cenário novo. Ficou lindo, viu? Diga-se de passagem, adorei. É, isso aí é uma criação do... Lógico, toda a concepção do Raízes é do Marcel Figueira, né? Que é o publicitário. Mas o Felipe Nômade, né? Deu toda essa característica, junto com um pouquinho a pitada da Marina Vergara.
Enfim. Ficou show de bola. Ficou legal, né? Muito. Que bom que você gostou. Seja bem-vinda mais uma vez. Deixa eu dar uma boa noite aqui à minha amiga Tatiana Lopes, que é especialista em ciência e tecnologia de alimentos. Tudo bom, querida? Tudo ótimo, graças a Deus. E você? Olha, agora, né? Eu estou muito bem, um na verdade. Um programa desse é porque tá, as pessoas perguntam, né? A questão do programa Raiz, ele sempre foi ao vivo. Eu tenho uma dificuldade muito grande em gravar, porque parece que é um outro mundo, é outra dimensão. E é bom porque, assim, ao vivo, as pessoas que estão lá estão interagindo e podem ligar se quiser interagir, quiser fazer perguntas aqui. Pode mandar no WhatsApp 22 998234343, ao vivo. Então você pode interagir, é fácil. Deu algum problema, você dá uma quebrada, vai ali, volta. E é muito legal. E a Rinodê? Como é que estão? Aí, firme e forte com a Rinodê. Nós tivemos na primeira semana, né, que a gente retornou, no dia 14 de janeiro, com a Rinodê, que é uma parceira de um trabalho que a gente faz paralelo, né, que a gente costuma falar que é uma renda extra, né, que vocês que estão aí, que nós estamos nessa dificuldade, nesse momento, a Rinodê proporciona essa renda extra. Nós estamos aqui passo a passo mostrando como é que a gente pode estar fazendo com que você tenha uma facilidade melhor na sua renda. Não é isso, Tatiana? Exato. Inclusive, a gente, né, falou no primeiro programa sobre o que era o multinível em si. Depois a gente apresentou uns números, né, e o cenário dessa empresa, tanto aqui na região, em Cabo Frio, quanto no país. E aí hoje eu queria falar um pouquinho para vocês do próximo passo, né? Tudo bem, já entendi o que é, como funciona, resolvi aderir ao projeto. Ah, então... Então, o que eu faço agora? Então, fica aí a pergunta, vocês daqui a pouco vocês vão ficar sabendo o que eu faço agora, qual é o próximo passo para quando você... Ah, eu quero fazer parte dessa família Rinodê, né? São 7 linhas de produto, 5 linhas de produto? Isso, 7. 7 linhas de produto. 7 indo para 8, desculpa. Indo para 8. Porque a gente tinha uma categoria de bem-estar, né? E incluiu agora a parte de suplemento para atividade física, suplemento vitamínico e tal. E entra também um pouco de nutracêuticos. Então, a gente tem aí uma categoria bem grande, incluindo esses três grupos. Tá bom. Daqui a pouco, então, a gente volta com a Tatiana Lopes falando. Mas, ao mesmo tempo, nós vamos estar nos interagindo aqui, certo? E deixa eu dar meu boa noite à minha amiga Mariana Santa Rosa, que é grande amiga, atleta, fisioterapeuta, mãe e agora é empresária. Mas antes disso tudo, querida, boa noite, seja bem-vindo ao programa Raiz. Tudo bem? Obrigada, Carlão, tudo bem? Boa noite a todos. Obrigada pelo convite, a segunda vez no Raízes, primeira vez na Casa Nova. Parabéns, está linda. E você, como sempre, é um amigo receptivo, deixando a gente bem tranquilo nesse programa ao vivo. O coração está batendo forte, estou até com medo. Eu estou ouvindo aqui. Eu acho que dá para ouvir. Mas para ficar tranquilo mesmo, de fato, você que tem uma história muito linda, né? Não só de vida, mas como de família também. Seu pai abriu o programa Raízes aqui em janeiro, né? Ele esteve aqui, inclusive... Causas e causas, falamos aqui, Sérgio Santa Rosa, é o pai dela, uma personalidade figuraça, adoro esse homem, gente boníssima. Mas falando um pouco de você, Mariana, quem é Mariana Santa Rosa? Né? Nasceu onde? Estudou onde? Eu sou cabofriense, sou filha de cabofriense, meu pai, né, que é a família Santa Rosa, que todo mundo conhece, minha mãe é campista, que já é cabofriense, já mora aqui, mais tempo que ela tem de Cabo Frio, ela tem mais tempo de Cabo Frio do que de Campos. E estudei minha vida toda no Colégio Santa Rosa. Nossa Senhora, época da tia Alzinha. Tia Vaninha, tia Wanda, era do Jardim do Menino Jesus, depois fui para Santa Rosa. E... logo que saí, fui bancária. Você trabalhou em banco? Trabalhei no Unibanco, trabalhei por 20 anos em banco. Era Unibanco, virou Itaú. E depois que eu saí do banco, eu resolvi estudar.
E resolvi ser atleta, e resolvi ser mãe, e resolvi ser tudo ao mesmo tempo. E eu fui resolvendo. Tava muito monótono. Esse negócio de banco de números não é a minha linha. Eu tenho 3 filhos, né? Eu tenho uma menina de 16, Lara, a Lara. O Luca e o Guido. Os gêmeos, Guido e Luca, de 12 anos. E saí do banco. Eu gostava muito de trabalhar no banco, assim, de lidar com pessoas, né? Então, Mari, só cortando um pouquinho essa questão, você gostava de trabalhar com pessoas. Estava no banco, né, que tem tudo a ver. E, de repente, em que momento desse banco, escola, em que horas que você resolveu estudar, que horas surgiu a Canoa na sua vida? A Canoa, ela surgiu e ainda era bancária. Eu sempre gostei, apesar de trabalhar muito, apesar de ter 3 filhos, eu sempre gostei de me cuidar. Eu sempre gostei, eu sempre fazia academia, tudo, mas esporte assim mesmo, eu nunca me dei bem com esporte, assim, com bola. Acho que a bola não gosta de mim. Batia na minha cadeira. Você também, Ju? Você não, mas não bate. Eu sou do esporte aquático também, sempre fui da natação. Natação sempre foi meu esporte. Eu gosto da água também. É, eu tô vendo que, você, que o negócio de vocês é água, né? E na época, o meu ex-marido, meu marido na época, me incentivou, ele já fazia, praticava canoa havaiana, estava há pouco tempo na cidade. E eu tenho uma amiga de anos, que é amiga da adolescência, que é a Daiane Rossi, e ela tinha uma equipe, era capitã de uma equipe, e ela sempre me chamava, sempre me chamava. E assim, a canoa havaiana tem uma coisa assim, que você ou você se apaixona de vez, que acho que acontece com 99% das pessoas, ou então realmente não dá para aquilo. Mas assim, eu me apaixonei e comecei brincando, ia para me desestressar. O trabalho de banco é um trabalho muito estressante, né? A vida de bancária, de mãe, de deve tudo. Ser a mesma, deve ter sido a mesma brincadeira que a Ju Feliciano teve na musicalidade. Né? A música surgiu em que ano na sua vida? Ou já foi já desde lá a mamãezinha cantando e essa sonorização já ficou? Não, na verdade a música ela é presente na minha vida desde sempre, né? Por conta da minha mãe também era bancária. E eu sei como que era estressante essa coisa. Mas assim, a música na minha vida sempre foi desde de pequena. E eu comecei a cantar muito cedo, comecei a cantar com 14 anos. Assim, profissionalmente, comecei a cantar com 14 anos. Meu pai me levava pro barzinho, eu cantava, ele esperava eu acabar e me levava para casa. Falando isso, dessa questão da brincadeira, né, como a Mariana colocou, porque essa brincadeira a levou a prêmios importantíssimos nessa vida sua da canoa. A mesma coisa aconteceu com a Ju, que viajou aí vários países, inclusive, buscando conhecimento, levando essa musicalidade, esse jeito ímpar que você tem de interpretar, de cantar, que é um espetáculo. E assim, isso não sou eu que estou falando, você vê a Cabo Frio, você posta, todo mundo está lá. Né? É uma coisa assim muito legal. Então, eu acho que essa brincadeira, ô Mariana, ela te levou a alguns resultados importantes na canoagem. E seus pais, família, como é que você fazia? Eu sempre tive muito apoio, graças a Deus. E assim, como na época, né, o meu marido na época, ele também era atleta, ele me incentivava muito, né, nas competições. Eu queria para brincar. E foi com ele a primeira vez que eu fui campeã. Em dupla, né? Foi em dupla com ele, que eu fui ao Vitor Campanates, que hoje ele tem uma escola, que é a Maikai Roa, que tem muitos alunos, é uma família, inclusive. E a minha amiga, Daiane Rossi, ela acho que viu em mim uma possibilidade de eu participar da equipe dela, que já era uma equipe campeã. E eu participei, e fui assim pra tapar buraco de uma pessoa que faltou. É mesmo? A primeira vez foi assim. A primeira brincadeira foi essa. Mas antes disso, eu já fui campeã com ele, fui bicampeã estadual. Isso já tem uns anos atrás, eu comecei a remar em 2009. E depois que eu entrei na equipe, eu não parei mais. Entrei para tapar buraco de uma atleta que não podia viajar, para uma competição em São Paulo. E não parei. E isso foi eu ainda no banco.
E depois que eu saí do banco, que foi em 2014, aí eu falei, agora eu vou me dedicar. E comecei a me dedicar mais. Aí participei do meu primeiro Sul-Americano, que foi com a equipe Mana Brasil, que foi na Argentina. Ficamos em segundo lugar. O Marquinhos está mostrando aí algumas medalhas, né? Você está falando, desculpa, pode contar aí? Não, essas medalhas eu trouxe assim, as que eu mais represento para mim. Faltaram as do Mundial. Mas assim, meu primeiro campeonato, que foi na Argentina, mais importante, né? Foi o Sul-Americano na Argentina. E depois disso, nós fomos várias vezes campeãs brasileiras. Nós fomos campeãs sul-americanas também. Eu compito na categoria Open, na categoria Master, desde dos 40 anos, que eu sou da categoria Master também. Então, muitas vezes a gente dobra, que a maioria das Open também são Masters. Então, a gente dobra as provas. Nossa. É. Então, quando você... Não é? A gente gosta mesmo. Sentido, né? É um dia de exaustão. É. E agora nós fomos classificadas, a equipe Master foi classificada para um campeonato que vai acontecer na Austrália, o campeonato mundial. Nós ganhamos o mundial que aconteceu no Rio de Janeiro, como Master, e ganhamos o vice-campeonato como Open também. E essa viagem para a Austrália, como é que vai ser? Patrocínio? Então, patrocínio é a parte mais difícil, né? Você acreditar no esporte e ter hoje no Brasil alguém que acredite e incentive, né, financeiramente. As coisas não estão fáceis, né? E não é um atleta só, somos 6 atletas numa canoa e no total de equipe somos 9. Porque tem reserva, tem as que não são masters, né? A gente hoje, eu posso falar de patrocinador, né? Lógico que pode. Nós, a equipe hoje é patrocinada pelo Espaço Laser, que é o maior centro de depilação a laser a nível mundial, e que nos está nos patrocinando, nos deu uma canoa nova. Olha que bom! E graças a Deus, foi o nosso maior patrocínio. E aproveitando também, quem estiver assistindo... me assistindo agora e falar que está me assistindo, vai ganhar uma cortesia no Espaço Laser de Cabo Frio. Legal. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você por cima... Peraí, antes, vem pensar aqui. Oi, Dani? Oi. Oi, está me ouvindo? Oi. Tô ouvindo. Então, tem uma pessoa que quer falar com você. Ah. É a Dani. Dani? Veloso? Não, a Dani é sua irmã. Oi, Dani, pode falar. Oi, Mar. Oi, Dani. Oi. Então, eu não podia deixar de passar essa oportunidade, né? Essa oportunidade de agradecer ao programa, né? De tantas oportunidades que ele dá para os talentos, né? Para os destaques de Cabo Frio. E nada mais justo do que falar da canoa, né? Essas meninas guerreiras que trazem tantas conquistas na cidade. E também agradecer por poder prestar essa homenagem para minha irmã, que eu preciso falar da minha irmã, né? E para quem não conhece, para quem vê esse sorriso lindo aí, feliz, sempre alegre, sabe que mesmo no dia que ela ruim, ela é assim, porque ela é desse jeito, né? E eu agradeço a Deus por ter crescido com ela. Ai, meu Deus. Ter a oportunidade de crescer com ela, de ter sempre ela comigo, que a gente sempre foi muito unida. Mesmo ela sendo implicante, tá? Porque ela era muito implicante. Mas eu adorava assim mesmo, ficar com pé dela. E assim, dizer que a gente é muito curioso dela, né? Dela, não só por ela trazer tantas vitórias, mas por ela ter largado tudo e ido atrás do sonho dela, né? E é dessa mulher, que é mãe de 3 filhos, 2 sobrinhos lindos, e que tem trazido essas medalhas todas, mas ela também é uma mulher muito guerreira, disse ela, né? Essas medalhas também servem para a vida dela. Na verdade, ela merece um troféu. Tá, e o Carlão sabe porque ele conhece, sabe muito bem como é que ela é. Então eu já fui um para ela, né? Porque eu sou a irmã mais velha. Mas hoje em dia, os papéis se inverteram,
E eu tenho ela como minha referência, né? Porque ela é uma pessoa que eu admiro muito, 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 muito. E obrigada, Carlão, por deixar eu fazer isso aqui ao vivo para todo mundo. Tá bom, querido, vou tentar me recuperar aqui. Porque é muito emocionante mesmo ver essa questão do irmão e reconhecimento, é muito legal. Obrigado pela participação, Dani. Eu te agradeço. Um beijo, uma beijo a todos. Obrigada, aí, irmã. Tá? Parabéns pra todo mundo. Obrigada, um irmã, te amo. Te amo muito. Valeu, Dani, valeu. Oh, meu Deus do céu, a gente respira como? Deixa aqui. Você lembra da pergunta que você ia fazer? Lembro. Depois desse turbilhão de emoções, né? Eu fiquei até meio... Mas vamos lá. Você, por ser atleta, provavelmente deve utilizar suplementos, vitamínicos e tudo mais. E aí, aproveitando até o gancho aqui, né? Com os nossos produtos, as pessoas perguntam, nossa, mas eu não sei fazer, eu não sei falar, eu não sei promover, eu não sei... Gente, é tão simples como o nosso dia a dia. A gente naturalmente indica para as pessoas assim, ó, vai lá naquele restaurante que é muito bom, tive lá. Ah, compra, pô, essa cerveja nova, eu bebo cerveja, né? Essa cerveja nova, artesanal, é espetacular. Da mesma forma, assim, no nosso dia a dia. Ó, conheci hoje a Mariana, que é atleta, usa suplemento, que é da linha que nós temos também, né, suplementos, com matéria-prima importada, de qualidade excelente, patrocina atletas, inclusive o Grupo Rinodê é patrocinador oficial da equipe de vôlei lá de São Paulo. Então, assim, é no nosso dia a dia que as coisas acontecem, né? Uma pessoa que está querendo emagrecer, uma pessoa que está precisando de suplementação, uma pessoa que quer simplesmente se maquiar, se perfumar, é muito simples, é muito fácil. Você não precisa sair aí batendo de porta em porta para vender produto. Você pode simplesmente sugerir ou apresentar um produto para uma pessoa, né, que ela já use, para ela conhecer e experimentar. E normalmente quem experimenta, você foi assim, quem experimenta sente os benefícios do produto e já se fideliza. Esse cuidado com o que você tem com o corpo, com beleza, passa por aí, tem todo esse cuidado, Mário. Sim, sou muito preocupada com a minha saúde, em me cuidar, né? E nesse caso, especialmente, a gente se preocupa muito com a qualidade, né? Eu quero um produto que realmente seja bom, que realmente me traga benefícios, né? Que seja regulamentado, a Anvisa seja autorizado pela Anvisa, né? E isso tudo a gente tem. Inclusive, a nossa fábrica, ela hoje é referência nacional pela Anvisa. Então, se você quiser montar uma indústria de cosméticos, a referência que a Anvisa orienta para você ir aprender, ver como fazer, é a nossa fábrica. Interessante. Ju, cuidado, né? Uhum. A Mariana estava falando aqui desses cuidados que tem que ter mesmo, alimentação, tudo isso. E os cuidados com sua voz? Existe todo um trabalho feito já ao acordei? Tem isso? Você tem essa... Por exemplo, eu só bebo água gelada. Jamais poderia cantar. Não, mas isso não falar. Procede. Isso não procede. Eu também bebo água gelada. Isso vem muito da sensibilidade das pregas vocais de cada um. Cada um tem um sistema... Prega. É um nome científico para cordas vocais. Você tem pregas vocais, você sabia disso? É isso mesmo, Japa? Japa só concorda. Todas intactas. Desculpa, gente. Saiu, raízes. Então, assim, logicamente, existe uma rotina, né? Que se for feita, se o sistema for na dor, vai ser muito saudável, né? E eu costumo passar isso muito para os meus alunos. Inclusive, há um tempo atrás, eu até estava conversando com o Japa. Eu falei, Japa, eu estou achando que está dando ruim na minha voz porque eu estou muito indisciplinada comigo mesma. Tipo, eu falo para todo mundo fazer as coisas e tal, os meus alunos, tudo. Mas eu mesma não estava fazendo. E aí eu comecei a sentir os malefícios de não fazer, sabe? Mas, sim, é importante você manter uma rotina, um acordar. Durante o dia. Essa viagem que você fez à Alemanha, ela foi muito importante na sua vida musical? Foi, bastante.
bastante importante, pela troca cultural que eu tive, né? Pelos profissionais que eu conheci da música, e, obviamente, pelas amizades que eu fiz ao longo desse tempo, né? Então, eu pude conviver com portugueses, espanhóis, italianos, alemães, turcos, né? Enfim, pessoas de várias etnias diferentes. E nossa linguagem era a música, a linguagem universal, né? Conheci muitos brasileiros também que moravam lá e que viviam de música. Passou quanto tempo lá? Foram 4 meses ao todo. Intensos? Né? Intensos. Eu fiquei alojada na Alemanha. E na época eu ainda estava com o meu ex-marido. Então ele retornou antes de mim e eu continuei lá pela Europa, viajando e, enfim, e fazendo as minhas coisas. E foi maravilhoso, foi ótimo. A experiência que eu trago de lá é muito relacionada a essa questão da cultura mesmo, de você conhecer os estilos musicais, embora as pessoas estivessem tocando as minhas músicas, assim, as músicas brasileiras que eu estava cantando, você começa a perceber a diferença de sensibilidade de cada povo, né? Isso é muito legal. Enquanto você estava falando, eu estou aqui, que nós estamos interagindo, e eu estou vendo algumas características de família, né? Você vê a Dani, entrou aqui, inclusive eu dei essa espaçada para dar uma recuperada, né? Porque ela manda para você um recado muito forte, né? Aqui ao vivo, e que mexe com a energia do programa. E vejo também que, por exemplo, você falou que seu pai, aos 14 anos, pegava, né, Ju? Pegava você, esperava você acabar de cantar, se fosse um barzinho, um casamento, seja o que for. E o incentivo da família o tempo todo, né? Você, Mariana, com sua família, pai, mãe, o Vitor, que é um grande amigo seu hoje, sua filha, né, que hoje já está um pouco já maior, filhos sempre o tempo todo juntos. É importantíssimo essa energia da família perto. É isso mesmo? Com certeza, absolutamente. Se a gente não tem o apoio familiar, eu acho que a probabilidade de você não obter sucesso em alguma coisa é um pouco maior, assim, eu acredito. Porque quando você tem uma energia ali colaborando para que você evolua e que você realmente consiga chegar ao seu objetivo, pô, o sucesso eu acho que é muito mais fácil, né? Família é bom demais, né, Mari? Ah, é bom demais. Senhora. Eu acho que eles são nossos primeiros pilares, né? Sim. Meu pai é meu fã número zero. Não é? Você vai perguntar de mim pro meu pai, tipo, lascou, filho. Tá certo. Deixa eu... Essa questão de emoção dentro do programa te dá uma... Você acaba se perdendo aqui, desnorteada. Eu tô com umas imagens, né? Goiano, tem umas fotos aí da Mari, e aí ela podia comentar, e nós podíamos dar uma olhada nessas fotos. Que espetáculo essa foto, sim, Mari. Essa foto, ela foi de um campeonato... olha só, são muitas fotos, talvez eu não me lembre, assim, os lugares. Uhum. Precisamente. Essa aí foi um campeonato no Rio de Janeiro. É uma prova tradicional, é Rio Vaá. Ela acontece sempre em dezembro. Essa aí foi a minha primeira prova de OC1, com a minha primeira roupa que eu fiz pela Marimana. Eu tenho uma empresa, a gente não falou, mas eu tenho uma empresa. Você agora é empresária de roupas esportivas. O que aconteceu? Essa blusa aí, quando eu saí do banco, que eu resolvi me dedicar mais à canoagem, eu comecei, bom, agora eu tô dura. Desempregada. Eu vou fazer minhas blusas. E comecei a fazer a minha própria blusa. E fiz. A minha amiga, faz pra mim. E fiz pra minha amiga, e fiz pra uma outra, e fiz até que eu falava assim, por que você não faz pra vender? Será que vão gostar? Pelo visto, deu certo. E comecei a fazer pra levar nos campeonatos. Esse aí foi no Chile. Inclusive, eu faço os uniformes da equipe. Esse aí foi num campeonato que a gente fez, foi em 2017. Esse aí foi o nosso primeiro campeonato na Argentina. Pode ir nessa vibe, Goiano. Pode ir. Isso aí foi... eu, como aluna ainda de fisioterapia, que me formei agora no final de 2018,
Foi uma apresentação para colégios que a gente fez, eu aí falando sobre saúde da mulher, que é uma coisa que eu gosto muito. Adoro. Ah, adoro muito. E esses aí são os meus gêmeos, Guido e Luca. Gente. Espetáculo. Essa aí é a Mariana, essa linda, é Mariana. Maravilhosa. Mari, você... Essa aí é uma academia que me patrocina, tá? Que é a Força e Ação. Eu moro em São Pedro e essa academia é de São Pedro. Ela, é importante a gente falar Sim, das pessoas lógico, que nos apoiam. Lógico. Aí os três, os né? Os três. É muito difícil uma foto minha com Lara. Ela não gosta de tirar foto, ela briga comigo. Eu não posso marcar ela em foto nenhuma. Eu temo muito essa fase. Ah, é uma fase. Pode preparar, porque rola. Rola. Outro dia eu estava falando com meu filho. Filho, poxa, você não prestigia mais a mamãe, não quer tirar foto com a mamãe, não sei o quê. Ô, mãe, para de drama. Que isso? Não sei o quê, mas realmente a gente sente falta de quando a gente fala e eles atendem. Beleza, vamos fazer o seguinte, vamos escutar uma música. E nessa música a gente vai ali no intervalo, volta. Fica a seu comando, meu amigo goiano, meu camarada. Japa-san, grande Japa, saudade de você. Juliana Feliciano, no violão Japa, aqui no Raízes. Pode ser sem pressa, lá fora já começa cedo e nós não temos nada a perder. E aqui dentro o tempo passa lento, nunca me arrependo de perder esse tempo com você. Acorda e fica mais um pouco, você sabe que eu sou louco e é aqui que a gente vai se entender. Pra quê? Complicar assim, não tem nada de errado, pode confiar em mim. Então deixa eu tentar cuidar de você, que eu deixo pra amanhã o que eu tenho pra fazer. Deixa eu tentar cuidar de você, que eu deixo pra amanhã o que eu tenho pra fazer. Nunca mais se vá, se for de qualquer jeito, antes me dá um beijo. Eu tô aqui por ti, por mim, por nós. Cê não sabe o quanto é importante acordar ouvindo a sua voz. Deixa eu tentar cuidar de você, que eu deixo pra amanhã o que eu tenho pra fazer. Deixa eu tentar cuidar de você, que eu fazer. Eu tentar cuidar de você. Don't ask my opinion, don't ask me to lie.